Invincible. I'm
gato Minasan. Muito obrigado pela sua atenção até aqui. Se inscreve no canal Delic. Lembrando, esse vídeo foi editado por mim, porque tem pessoa que roubam meus vídeos e isso é muito chato. Muito obrigado, obrigado mesmo e tal. Sério, roubar vídeos dos outros é chato demais. Você tem muita dificuldade de editar para vir outro cidadão e pegar seus vídeos como se fossem deles. E o pior que não deixam nenhum crédito de autor. Mas, mesmo assim, vamos ficar firme e forte nesse negócio. Até mais para vocês e obrigado.